minions have spawned. I never miss my time, padre. Depois eu vejo o Leandus. Não lembro qual inimigo que eu colocava as três. Alexandre Pacheco? Ué, é o Alex no meu YouTube? É uma retada na cabeça do banquete. O cara certo. Gobits muito cedo. Muito tático, quer dizer. Ah, foi experiênciazinha, motherfucker. Quem é Django lá? É um local Nemesis. Deve ser Nemesis, né? Não, é o Loki. Pô, o Nemesis Sauro deve ter interessante com esse item novo. O Equinox. Sem vida, o Rama vai me ultar. Não tem Rama na partida. O Loki vai me ultar. O Rama é do meu time. Eu sou meio burro. Tá fora daqui a suporte. Eu morro, mas a gente leva dois, foda-se. Se pá três, se pá três! Leva três, leva três, confio em tu, confio em tu. Tu é mais que eles, tu é mais que eles, tu é mais que eles! É isso, porra. Eu vou, mas eu levo três pro inferno comigo. Como é que é? Quem que fala, velho? Eu tenho uma série, anime ou filme que fala: ah, eu posso ir no inferno, mas eu vou levar vocês desgraçados comigo. Qual que... Onde que é isso? Pedra do arco druida é bem potente, né, Matrazu?
É importante qualquer boneco, esse item muito roubado. Matou. Ficou só no pelo de Xota. Sorteio bastante pra todo mundo. E tá bem baratinho o ticket de sorteio. Esse boneco deixa os caras no pelo de Xota, é sacanagem, velho. Não dá pra defender, velho. Ah, tinha ult ainda, velho? Que porra é essa? Achei que ele tinha ultado no... no suco. A Roma teve que dar, teve que levar aquele shield buff. Aí é triste. Essa animação da 2 dele demora pra catar, né? Né? Deve ativar, os caras correu, viu? Tem um lock aqui. Se desse um danão, tu não é um dano normal, pô. Ah, late game é um dano do caralho, né? Eu tive que acertar essa merda. Tá de capa ela? Ai, puta que pariu. Mechanics, rapaziada, Mechanics. O de Dolok, da Isis, do Rendal. Os outros sorteio? Ah, foi quando tava tendo o sorteio do último parte de batalha que eu fiz. E ficou um por um e tinha três aqui, tá bom demais. Cara, essa build do Fafnir é uma delícia, rapaziada. É uma delícia essa build do Fafnir. Defesa dupla dos dois. Ah, eu fiz o item errado. Era o de attack speed, velho. É porque acho que eu vim pelo item popular. Putz, trolei. Não é ruim. É melhor você puxar bem já no começo já do que fazer esse deck tudo alzinho. Eu não vi que eu tinha feito o item errado, velho. A gente teria ganhado ali muito mais fácil se tivesse feito o item certo. Grupei meu cachorro. Tô comprando um Ard, né? Esqueci. Eu não rodei o sorteio ontem, não. Esqueci de rodar. Mas são, vou rodar dois de uma vez, então, né? Tá de caixinha de suporte? Eu que escolhi jogar de suporte, na Morelis. É que, tipo assim, pra mim, quando eu tô de suporte e o meu time é bom, eu prefiro jogar de suporte. Se você acha essa build uma delícia, é porque não viu eu de sunga de praia, aquelas de veio. Nossa, nossa, não dá. Sunga é muito feio, véio. Vocês usam sunga? Another.
100 de gold. 100 de gold. Ok. Não, é que vocês viram o jogo passado do Touch of Me? Eu queria que fizessem isso no, no ADC do jogo passado. E é tão fácil, tipo assim, é só você focar, focar o boneco. Mano, o suporte. Não, o suporte não. O X, valeu pelo seu sub do canal. Sub não. Tô sem mana. Aura mana. Matou ele ainda, pô. O que eu ia falar? Quando você tá de suporte, o seu trabalho é dar peel no seu time, óbvio, e atrapalhar o cara que tá carregando o jogo. É o mid que tá atrapalhando o jogo, foca o mid. É o ADC que tá carregando o jogo, geralmente é o ADC. Foca o ADC. Simples assim, tá ligado? Jogo passado, o Rama era o maior problema. O que que eu falei? Rama, você não vai jogar o jogo. E ele não jogou o jogo. Muito simples, tá ligado? Salve, galera. É o loco do sorteio, do Dano Cururu que eu esqueci de sortear ontem, porque eu sou trouxa. Não morra, Rama, estou a caminho. Ué, ele recuou. Acho que ele achou que o Rama tava muito confiante pra tá solo, né? Só ele. Cara, a minha ideia, eu achei que o Rama ia ficar mais tempo no ar, velho. Eu queria tankar a ult dele, o ult do Rendal pra ele. Cheguei uma assistência do Nader. Guys, em quanto tempo faço isso aqui? Eu faço aqui antes do Rendal chegar? Ah, que mentirada do caralho. Faltou 15 de vida, velho, pra eu fazer esse buff. Filha da puta, mano. 15. Três horas fazendo buff, devia ser meu moralmente, tá ligado? Mano, eu sou muito canalha, velho, quando eu jogo de suporte. Canalice é meu sobrenome quando eu tô jogando de suporte. E aí, deu merda pra nós. Tô zerado de mana, velho. E fica dando por cento, não tem mana nenhuma pra ajudar. Cara, veio só pra se matar esse imbecil, cara. Cara, vamos dar um med, velho. Tô ficando sem mana, foda-se. Aí, Rama, rouba na ult, eu confio. Vou até mandar um U-Rock antes. Ah, ele... as caras recuaram. Vai cancelar logo o dólar.
Ah, porra, velho. Tem um ward aqui, ó. Body block? Tá aqui, tá por aqui, tá por aqui. Só uma gold, na moral. Your left tower is under attack. Looking for deep. Se alguém fizesse aqui pra mim, na Morelis. Tem mid camp aqui. Só pelo stack mesmo. Logo tá aqui atrás de mim. Eu dei o slow, mas ele usou bids. É que se foda, eu quero esse aqui. Foi a Edge do Agner. Cheio de inimigo do Shell? Eu não curto muito Shell, não. Shell é muito counterado por muita coisa. Não é ruim, mas tipo assim, o Ezek Verde countera, o... A gema que agora tá sendo meta countera, o próprio slow countera, sabe qual é? Não é ruim, mas não sou o maior fã. É igual o bagulho do anticrítico, eu não sou fã de fazer anticrítico no suporte, mas quando é necessário, eu tenho que fazer, né? Fazer o quê? Ultimate is down. Enemy spotted. Gank. Your left tower is under attack. On my way. Your right tower is under attack. Enemy, enemy. Eu tenho mais pra tu. Esse solar, né? Nossa senhora, teu pai joga demais de suporte, rapaziada. Olha isso. Multi-roles. Ele não para, rapaziada. Ele simplesmente não para. Joga a bomba na torre, explode esse filho da puta aqui, ó. Nossa, mano. Qual o tamanho da sua mentalidade? Toma. Ai. Enfim, cada um por si agora. Nossa. Esqueça tudo, rapaziada. Esqueça tudo. Eu
carregar normal, então? Ele não tá carregando também. Ou foram, acho que todos os beats desse do time inimigo. Todos. É com o Hong. Hoje estamos tudo no reverso. O Spectre tá meio mid hoje, eu tô meio suporte agora. Estacada no físico. Mata a puta. Ela voltou. A minha dor tirou 6 danos diferentes do... Foda que eles gravam, quem gravam, não? Eu vi o tá de tudo. Ah, é, do... Esse lock inútil, o jogo inteiro, roubou Fire no final, que legal. Pode que esse boneco não dá secure, velho. Não, eu tentei dar stun nesse boneco, mas ele tava muito longe, essa bosta. Que troll, velho. O lock roubou no... Não sei se foi na ult, ou se você deu um base depois da ult. Aí é foda, velho. A catinha aqui não dá secure, velho. Tá todo mundo de Fire lá agora, menos o próprio lock. Porra, velho, é duro. Cara, acho que eu vi alguém. Ah, não, é uma arpia. Nossa, esse boneco aqui é mais ainda pra dar secure. É. Pô, mas teoricamente você precisava, né? Só tava o lock, mas a gente foi burro. Ah, mas aqui é melhor, né? Tem um boneco que vai dar dano garantido a explodir o negócio. Caralho, não vai dar mal. Vou dar home. Ult da Isis. Ah, eu fiz merda. Bico do Rendal. Ah, beitei bonitinho a ult do Rendal, velho. Mano, é você, você um pouco otado. Nossa, se fudeu muito. Fala que nós não tava de Fire, se a gente tivesse Fire essa fight aqui ia ser God, viu? Adoro essa build aí, essa build aqui é muito boa, mano. Cara, pensa comigo, esse negócio aqui...
Vai dar deslocada 2,5 segundos. A minha 2, por si só, ela dura 5. E cada tick da minha 2, quando alguém bate no inimigo, vai aplicar o gemo isolamento. Então eu vou estar tirando o shield e slow nos caras, dando a 2 no Rama, no Yu Huang. Genial, fala tu se não. Precisa pegar umas wave, tem que ocupar esse mid teixo. Nossa, você foi de base. Não vou usar nada. É, dá pra você nasce pro Fire, pelo menos. Foi 3 ult, pô. 3 ult. Ele tankou. Spoils of war, perhaps. No problem. Eu quero HP agora, eu acho. A Rendal tem que pensar isso. A Nemesis tem que pensar isso. Vamos lá, on my way. Attack the Gold Fury. We must learn to accept mistakes of the past. Be right back. Esse bota na carne, esse general bujo. Todo mundo. Não, ele só tá precisando pra roubar o Fire, velho, porque o resto não tá jogando direito, não. Porra, eu nem matar ele, mano. Ele matou, só que, pô, quase morreu ainda no processo. Eita, porra, tá valendo pro chat. Pensando no Cabraca. Ah, o bagulho dele num. A 2 dele. Toda vez que ele leva dano, dá refresh? Não vou precisar testar, eu acho. O Agni tá fodido. Ah, mano, já foi um Rendal por trás, velho. Caralho, que teamfight gostosa. Ah, lembra que eu queria. Tirei ativo de todo mundo vendo essa porra. Que hora você acorda normalmente? Cara, o meu normal é acordar às 8. E enrolar um pouco e levantar. Só que ultimamente eu tenho acordado muito de madrugada. E quando eu fico acordando durante o dia, durante a madrugada, eu não consigo dormir direito e demora muito tempo pra acordar, velho. Eu não sei o que tá acontecendo. Se é sonho, se tem algum filho de Cristo fazendo barulho, alguma coisa acontecendo. Mas quando eu tô. Se ela roubar, você vai ficar muito puto, velho. Mano, eu já voltei a isso aqui de novo, velho. Eita, eita. Nossa, eu quero muito ver o slow que eles vão tomar com a minha gema de isolamento, viado. Ainda lembro pra pegar o verde com o pen. Que aí eu ia. Shitoma, me mate essa curiosidade. Quando eu jogo muito um jogo e fico imerso 100%, eu sonho com o jogo quando vou dormir. Quando você jogou Sekiro ou Elden, você sonhou com o jogo. Eu sonhei com Elden Ring. Caralho, 50% da vida. Eu tava tão viciado em Elden Ring que eu sonhei com Elden Ring. Wait.
pego dessa água. Tá com muito bloquear essa isa aqui, ó. Mid, mid, mid. Sem visão, foda-se. Ah, acabou a transformação na hora, viado. Puta que pariu, eu ia pular de novo. Viado, minha transformação acabou, não consegui pular. Foi o Stulok. Acho, eu vou matar todo mundo aqui. Mas é que eu não sonho com o jogo. Mano, eu sonhei com o... com Elden Ring, velho. E o pior, eu sonhei que eu tava morrendo e perdendo todas as minhas runas, os caralho. Ele quer tiltar, eu acho. Nem... tá bom, então. Ah, esse aqui, né? É, esse aqui é agora pra tancar. Mas assim, é que na real, não era pra ter essa situação, não era pra gente fazer isso aqui e vir aqui, era fazer isso aqui e voltar aqui, tá ligado? Foi erro nosso de time, como uma família. Mas... meu time foi meio emocionado, mas tá bom. Deu pra levar duas fendas, se levasse uma só, era not worth. Cara, o absurdo é que eu tô com, tipo, dois índices que não dão defesa e eu tô com 3-3-3 de defesa. Eu tô com 3-3-18 agora. É porque eu tô perto do Rama? Se eu estiver sozinho, eu ganho mais. É, sozinho eu tenho 3-3-3. No time eu vou perdendo essa defesa que esse inicial aqui ativa, né? A passivinha dele. Mano, é muito engraçado quando você comba com esse boneco e o cara é literalmente dizimado. O cara some, gente. Ult da Nemesis. Enemy ultimate. Your team has destroyed a right. Attack fire giant. Attack fire giant. Os zumbis é eles, viado. Vem cá, vem cá, tem match. Slow nela. Tô tentando esse pack! Puta que pariu! Ah! Eu tentei muito! Eu tentei! Foi mal. É, tá rápido, né? O Winged Blade? Lá caiu! Mas a... porra, eu não consegui usar minha 3 rápido, que merda. Mas bad. É, como é que ela ficou tão rápida? Ela tem um... o que transformou, né, meu slow? Será o pai é bom, hein? 24 segundos? Não fiz uma bomba, não. Ah, não. Vamos lá. Olha. Nossa, o Alex é maluco. Pera aí, louco. Vai morrer pro Rendal. Quase que o Osiris deu um killzinho frio.
morrer muito. Viado, você vai ver a minha ult agora na frente, só se liga. Cabo. Bora pra direita, né, agora. Ei, Breno. Chega demais pela semana. Você já tava zerando Horizon Zero Dawn. Eu fiquei uns dias só jogando ele. Quando era de noite, sonhava com o jogo. Uma sensação estranha. É muito ruim jogar com o jogo. Não é legal, não, velho. Uma época, eu tava jogando bastante Valorant e Smite. E aí eu sonhei... Eu misturei os dois jogos na hora que eu sonhei. Eu sonhei que eu tava no mapa de Smite, que era mais comprido, só que eu tava jogando de ouro. E o ouro do Valorant. Eu sonhei com o Elden Ring também. Eu sonhei que eu tava gastando minhas runas, aí quando eu morri, perdi todas as minhas runas. Quer que puxe Cage? Qualquer um. Então vai no Ag, então. Bizarre do Loki. Fiado, meu HP tem 4K de HP. Mano, eu tava com 4K e 200 de HP com o buff com o verde no meu corpo. Viado, main Fafnir agora. É isso. Main Fafnir. Ó, eu bati bem, hein? Bati 20k de dano, 20k e 1. Yeah.